Estamos aqui no sítio Vista do Campo. Graças a Deus, que chuvada maravilhosa, gente. Tá vendo? Aí agora aqui tô aplicando um adubo aqui no café pra ver que ele dá mais uma reagida, né? Aí aqui que é a chuva, né? Choveu, a flor já apareceu do café. Mas bananeiras não aguentou não, ó. Sofreu pra caramba. Mas graças a Deus, Deus sabe de todas as coisas. Na fortalecida, né? Até as folhas caiu tudo. Mas a chuva é bom demais. Vamos lá, vamos jogar um adubinho.